Bem-vindo! Aqui no canal você vai encontrar tudo o que precisa saber para tornar o seu animal de estimação mais comportado e mais feliz. Temos também truques super bacanas utilizando uma metodologia de treino que é simples, amigável e divertida, tanto para você como também para o seu animal. Aqui você vai aprender também a como auxiliar animais em apuros. A maioria dos vídeos é sobre cães, mas temos também vídeos sobre outras espécies, afinal, todos os animais merecem o nosso carinho e o nosso respeito. Eu sou Luíse Teza, sou médica veterinária formada pela Universidade Federal do Paraná em 2010. E desde o meu estágio curricular, eu foco em bem-estar e comportamento de animais. Ao longo dos anos, eu fiz diversos workshops, cursos, seminários com excelentes profissionais de dentro e de fora do país, sempre me mantendo atualizada. Eu pratico diversos esportes caninos com os meus três cães resgatados, como parkour, freestyle, canicross, agility, disc dog. Aliás, aqui no canal você vai vê-los com bastante frequência. A mais antiga é a Flor de Lótus, a minha cachorrinha, que está entre 13 e 14 anos. Depois vem o Huag, quase 10 anos de idade, e por fim a caçula, a Peregrina, que está com cerca de 6 anos de idade. Temos também dois cavalos, o Cal, que tem 28 anos de idade, e a Faine, com idade desconhecida, mas não é muito nova e nem muito comportada. E sempre tem participação especial de cães resgatados que eu cuido aqui na minha casa e reabilito, como também de cães de clientes cujas famílias autorizam a publicação. Nosso diferencial é que sempre procuramos mostrar cães que não sabem o comportamento que está sendo ensinado. Assim você pode acompanhar todo o processo, incluindo todas as dificuldades e formas de superá-las. É claro que demora muito mais para gravar e editar, algumas vezes demora semanas para você chegar no comportamento desejado, mas isso torna os vídeos muito completos, de forma com que você possa seguir o passo a passo e realmente chegar no resultado esperado com o seu cachorro. A maioria dos canais de adestramento que existem por aí, eles pegam um cão já adestrado e apenas simulam as etapas do aprendizado. Se você acredita que este canal pode ser útil para você, não deixe de se inscrever. Das pessoas que assistem o canal, menos de 2% são inscritas. Ah, e eu sempre acompanho os comentários, então fique à vontade para deixar feedback ou perguntas. Já se você prefere um atendimento personalizado, podemos agendar uma aula presencial, se for aqui na região de Passo Fundo, ou então por videoconferência, se for em outro local do Brasil. Para saber mais, entre em contato deixando um comentário nesse vídeo, uma mensagem pelo Instagram Patas em Pauta, ou então pelo WhatsApp 54-3310-0030. Patas em Pauta, o canal de quem ama animais.